E aí pessoal, aqui é o Penka falando, estou aqui no DefioCraft com o meu Orcs Motherfuck Mage. Estou aqui para completar uma missão de arqueologia desta semana, tá? Porque a cada 2 semanas, como vocês sabem, aparece uma quest de arqueologia, onde teve uma vez aí que apareceu a montaria, que era o Alce Fantasma tal. E desta vez, se eu não me engano, deve ser o último item, porque na conquista, que é este lado para cima, que eu já completei, passando o mouse nela, só falta um item, que é o sinalizador da luz estelar, tá? Que é justamente o item que eu vou completar aqui, que eu vou pegar, ó, um raio de esperança. Olha lá, continuar. Sinalizador da luz estelar, tá? Isso aqui é um item muito interessante pelas minhas pesquisas. Se for o que eu tô pensando, é muito útil, é um dos itens mais úteis que vai ter aqui, para você se locomover aqui nas ilhas, tá? Vamos concluir. Pronto. Olho treinado. Olha que beleza. Alcançar todas as descobertas arqueológicas raras listadas abaixo. Abrir a conquista. Então, o item é o seguinte. Pelo que ele dá aqui na. Ele não é um brinquedo, tá? É um item usável. Olha lá. Risca o contorno de um campo de luz estelar. Jogadores dentro do campo de luz estelar podem voar. Isso aqui, se for o que eu estou pensando, por exemplo, em alta montanha que tem um. Para pegar uns tesouros, um negócio horrível que você não consegue nem chegar direito. Esse item vai ser muito importante. Vamos testar aqui, vamos ver se isso funciona. Deixa eu usar. E aí? Como assim? Não entendi. E aí? Deixa eu ver. Aqui. Não tô entendendo. Ah! Caraco! Agora que eu me toquei, ó. Nossa! Sinalizador de luz estelar, sob a luz estelar. Que interessante! Isso aqui é muito bom para você chegar em alguns lugares, ó. Ele não sobe muito, mas é o suficiente. E fica um tempo, ó. Muito bacana. Muito legal. Tá dizendo que eu não posso usar. Tá. Tem 15 minutos de cooldown, galera. Então, é uma coisa útil. Eu achei que poderia ser melhor porque não tivesse nenhum cooldown, mas tudo bem. Mas isso aqui pra você, por enquanto, como não dá pra voar ainda. Então isso aqui é muito importante pra você alcançar algum lugar que não dê. Tá? Porque ele funciona em todos os lugares aqui das Ilhas Partidas. Tá bom? Então é isso aí, mais um item. Tá ok? Eu acho que vai ajudar aqui. A primeira missão dele é meio complicada. Você tem que completar 25 itens de arqueologia. Sabe, você escava. Aqui, ó. O do artefato aqui do altaneiro. Tá? 25 deles. Tá aí. Esse aqui é 35. Precisa de 35 fragmentos. Só que a Blizzard fez um negócio que, tipo assim, tem item que precisa de 120. Então, teve uma hora lá que eu tive que fazer 120. É 4 vezes de 120. Isso aqui complica muito. Se viesse tudo de 35, 40, ia rapidinho, mas demora. Então, aí quebrou as pernas um pouco. Mas, fora isso, tá? Um item bem legal, interessantíssimo. Tá? Então, é isso aí, pessoal. Aquele joinha, aquele favorito, como sempre, dando aquela moral pro meu canal. Penca falou, Penca avisou. Um abraço e até mais! Yeah.